Jesus, ó Pai querido, que nessa noite o Senhor venha tomar frente, decanta lá na direção desse trabalho. Senhor, abençoa cada um que entrou dessa porta para dentro, a cada um que vai chegar. Senhor, em nome do Senhor Jesus, ó Pai querido, derrama unção sobre as nossas vidas nessa noite, ó Pai querido, que nós vamos diminuir. E o Senhor venha crescer nas nossas vidas nessa noite. Que a honra e a glória seja dada por Ti. Porque eu sei, Senhor, que antes mesmo nós chegar, decanta lá maná, o Senhor já estava aqui neste lugar, Senhor. Todos os dias nós podemos sentir a presença de Deus, Senhor. E hoje não fazer diferente, decanta lá maná. Que o Senhor venha dar a porção dobrada na vida de cada um nessa noite, que nessa noite nós venhamos abrir o nosso coração, ouvir tudo aquilo que Deus tem para nós nessa noite, que nós não vamos sair daqui nessa noite, Senhor, da maneira que nós entramos, decanta lá maná. Nós sabemos que antes mesmo Deus já estava aqui neste lugar, e eu creio na vitória, papai querido. Agora toma frente a direção. Usa cada um poderosamente, Senhor, nessa noite, Pai. E eu creio na nossa vitória em nome de Jesus. Amém? E agradeço a oportunidade e a salva bem forte para o Senhor Jesus. Glória a Deus. Abra as vossas Bíblias, meus irmãos. Livro de Isaías 40, no nome de Jesus. Verso de número, nós vamos estar lendo hoje. Só 29, 30 e 31. 29, 30 e 31. Enquanto nossos irmãos vão chegando para a gente louvar e engrandecer o nome do Senhor. Já vou avisar os irmãos que eu vou já direto para o louvor ainda, mesmo que os irmãos não chegou, tá, pastor? Eu já vou adiantar, porque nós queremos hoje terminar mais cedo para dar para os irmãos poder aguentar vir os outros dias certinho, tá bom? Então, para os irmãos poder dar uma descansada também. Então, eu vou passar para a programação, logo já a palavra de Deus, né? Para a gente terminar no horário hoje, tá bom, irmãos? Então, peço aos irmãos que compreendam, né? Hoje vai começar o louvor da igreja, com a igreja quase vazia, porque o povo ainda não chegou. Estão chegando aos poucos, nós já vamos fazer isso. Leia para mim, 1, 2, 3, leia o 28. 1, 2, 3, vai. É, vocês têm razão, eu falei 28, né? E é 29, não é isso? Então vamos de novo, 29. 1, 2, 3. Os jovens se cansarão e se fadigarão, e os mancebos certamente cairão. 31. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus vai renovar as suas forças neste culto em nome de Jesus. Você crê? Deus vai renovar os seus ânimos. Quem sabe você chegou no limite da tua canseira, mas o Senhor te dará renovo nesta noite em nome de Jesus. Eu não é coisa da minha cabeça, eu escutei uma voz falar no meu coração hoje, antes de eu entregar a minha consagração, e ele disse, hoje eu vou renovar as forças da minha igreja, disse o Senhor. Quem crê que Deus vai renovar? Vocês saberão a resposta através da pregação do pastor que vai vir pregar aqui. Porque Deus falou comigo que traria uma palavra de renovo ao coração da igreja. Quem crê que Deus vai renovar a sua vida nesta noite? Tome posse em nome de Jesus. Pastor Moisés, já está com a oportunidade de fazer o louvor. Aleluia. A paz do Senhor, igreja. Como é bom estar nesse lugar, né? O melhor lugar do mundo. Apesar de todo o cansaço, sairemos mais uma vez com as nossas forças renovadas. Aleluia.
Esse é o tema da nossa campanha. É um prazer na minha alma, e creio que também na sua, adorar, engrandecer ao Deus dos deuses, aleluias. Que você possa entregar o teu melhor para o Senhor nessa noite, juntamente comigo. Vamos chamar a atenção do Senhor nessa noite, aleluias. Extraia a tua melhor adoração, o teu melhor louvor para o nosso Deus, aleluias. Ele é digno, aleluias. Existe um Deus no céu, que a letra no papel não pode descrever. Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande poder. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito. Ganha luz sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Jeová, Deus de vida, de vitória. Jeová, Deus de paz, Deus de glória. Hoje aqui, diga, quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar, faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz de parar um trovão. Esse é o Deus dos deuses, meu irmão. Ele está aqui nessa noite, aleluia. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito. Esse é o nosso Deus, aleluia. Ganha luta sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Jeová, Deus de vida, de vitória. Jeová, Deus de paz. Ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz profeta entregar, faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz inferno sem ter reunião. E derrama a unção, o seu braço é capaz. Esse é o Deus dos deuses. Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Faz profeta entregar, faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele, oh, ele sim, sem ter reunião, pega o homem sem Deus. O seu braço é capaz de parar um trovão. Esse é o Deus dos deuses, meu irmão. Aleluia. Aleluia.
Diga para o irmão que está do seu lado aí, querido, nesta noite: eu não vou desistir da minha apreensão. Fala mais uma vez para ele, mas fala mais forte: eu não vou desistir da minha bênção. Tudo depende somente e exclusivamente de você. Aleluia. Já a luz um dia raiar, lá estava a cena que me impressionou. Jacó, que por sua bênção lutou e jamais desistiu. Não largava o anjo, ele muito insistiu. Não sairia dali sem sua bênção nas mãos. De tanto ele, meu Deus, o anjo lhe tocou e abençoado e insista na tua bênção nessa noite. Eu creio, Senhor, preciso de uma bênção de Deus sobre mim. Não largar o anjo, ele muito insistiu, não sairia dali sem suas bênçãos nas mãos. De tanto ele insistir, o anjo lhe tocou e abençoado ele foi. Oh, ai! Vou sair daqui, só saio quando o Senhor me toca. Não posso mais ficar sem te sentir, nada vai impedir a unção de Deus. Oh, a igreja diga: preciso de sem ela. Nada vai impedir. Eu preciso, Senhor, preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui, só saio quando o Senhor me tocar. Oh, eu só saio, Senhor, não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir de Deus sobre mim, a unção de Deus sobre mim, a unção de Deus sobre mim. Aplauda bem forte ao Senhor, aleluia. Glória a Deus. Pode se assentar glorificando a Deus nesta noite de vitória e de bênção que o Senhor preparou para nós em nome de Jesus. Isaac, vamos lá louvar de novo? Vem cá louvar o Senhor Jesus. Sobe aqui no altar, sobe aqui do altar. Louva aqui no altar hoje, vem. Cumprimentos, irmãos, com o Pai do Senhor. Irmãos, primeiramente quero agradecer a Deus, segundo ao pastor e a pastora, por me dar mais uma oportunidade nessa igreja. Deus, Deus. Aleluia, Deus.
e paz e a terra. Sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve e não haverá. Medo vem a todo instante pra querer minha fé roubar, dizendo: você já tentou demais, agora pare de sonhar. Então fui ler os meus projetos e comecei a analisar. É distante da minha realidade, preciso rabiscar, ouvir a voz de Deus bradar, dizendo: filho, espera um pouco, que agora eu vou falar. Eu não te trouxe até aqui para morrer. Será que você se esqueceu? Eu penso mais alto que você, e o meu caminho é maior que o seu. Então levante a cabeça e volte a projetar. Não risque nada no papel, porque eu sou fiel pra realizar. Quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Faz os céus e parte a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve e não haverá. O homem te prometeu e depois se arrependeu, mas fiel é Deus. Diga: fiel é Deus. Disse que iria te ajudar e depois foi embora, mas fiel é Deus. Fiel é Deus, que não falha, que não tarda, mas sempre chega na hora exata. Ele não mente, não se arrepende, pois ele zela por sua palavra. Já prepara o coração pra ver Deus contemplar essa linda obra que ele começou na sua vida. E você vai cantar: quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Faça o céu e passe a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve e não haverá. Quem começou a boa obra é fiel pra terminar. No seu tempo e na sua hora, ele tudo cumprirá. Passe a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve e não haverá. Mais fiel que o meu Deus nunca houve e jamais haverá. Agradeço a oportunidade. Glória a Deus, graças a Deus. Da boca das crianças saiu o quê, irmão? Perfeito louvor. Esse menino vem louvando o Senhor desde ontem, trazendo uma unção tremenda para nossas vidas. Amém?
Você tem um irmão do seu lado, você olha para ele, diga para ele assim, olha, parabéns para você, viu? Você é valente. Você pode dizer para ele assim, estou surpreso com você. É? Era para você ter desistido, mas você está aí firme em nome de Jesus. Amém, irmãos? Crente vitorioso, não para por nada em nome de Jesus. Amém? Nós vamos ficar de pé, fazer uma oração. Enquanto isso, eu gostaria que o pastor Moisés, eu falei para ele, queria ver ele dar uma saudação, porque ele só louvou durante a campanha. E hoje eu quero uma saudação com o pastor Moisés. Depois nós já vamos cumprir a nossa campanha em nome de Jesus. Essa oração ela é especial, não é a campanha, não é a oração do voto. Essa oração é uma oração para Deus curar os irmãos da nossa igreja que estão doentes. Amém, irmãos? Então você vai me ajudar a orar. Uma delas é a minha mãe, que está muito doente. Peço aos irmãos que orem pela Dona Maria, que está enferma, e pelos demais irmãos que se encontram enfermos, para que o Senhor venha curar e restaurar a saúde dos nossos membros em nome de Jesus. Comece a orar comigo daquela oração que a gente faz sempre, unificada. Todo mundo ora junto. Um, dois, três. Da vitória para a sua igreja, para o seu povo, venha repreender, meu Deus, toda enfermidade, todo mal, Senhor, contra a tua igreja, contra teus servos. Visita minha mãe querida, Senhor, que está enferma, a nossa Dona Maria. Repreenda, meu Deus, toda enfermidade na vida da Dona Maria. Repreenda toda enfermidade na vida da Dona Vilma. Repreenda toda enfermidade, Senhor Jesus, agora. Aonde estiver alguém doente, enfermo, repreenda em nome de Jesus, ó Pai. Dá o livramento para o pastor Vicente, que vai passar por uma cirurgia esse final de semana. Cuida do teu servo, ó Pai amado, nesta cirurgia. Visita, meu Deus amado, a família daqueles que estão doentes, que estão enfermos. Venha trazer a restauração. Eu repreendo agora enfermidade crônicas, enfermidade, Senhor, em nome física, em nome de Jesus. Eu te mando embora pela autoridade que há sobre a minha vida, pela autoridade que há sobre este homem e esta mulher que ora comigo. Visita o hospital Augusto Oliveira Camargo, visita o UPA, meu Pai, visita o Santinês. Repreenda, meu Deus, toda enfermidade aonde estiver uma pessoa internada, enferma. Nós intercedemos por esta pessoa. Nós repreendemos toda enfermidade agora. Nós repreendemos o câncer. Nós repreendemos agora, Senhor, a tuberculose. Nós repreendemos agora a anemia. Nós repreendemos toda hemorragia. Nós repreendemos toda enfermidade oculta. Enfermidade, Senhor, da dengue, da Covid. Nós mandamos embora pela autoridade do Senhor. E profetizamos cura na nossa cidade. Profetizamos restauração na nossa cidade, ó Pai. Em nome de Jesus e em nome do Senhor Jesus, a igreja diz amém. Aleluia. Podem tomar os vossos assentos. Eu saúdo a amada igreja com a paz do Senhor. Já quero externar meu agradecimento ao bom Deus por essa oportunidade. Meu coração sempre regozija por estar na presença do Senhor, na casa do Pai, reunidos com meus irmãos, para bendizer, adorar e engrandecer o nome do Senhor. Sempre é uma felicidade muito grande que eu sinto na minha alma. Realmente, meu coração é um coração de adorador. Creio que o teu também é, por isso que você se encontra aqui nessa noite. Você se sente bem em sentir a presença de Deus. Não há lugar melhor senão a casa do Senhor. Eu quero trazer um spoiler aqui de um versículo que eu até já citei aqui alguns meses atrás. E se Deus permitisse o Espírito Santo falar novamente ao meu coração, quem sabe uma outra oportunidade, quando tiver de pregar aqui, falarei sobre o tema. Mas o Espírito Santo tocou no meu coração ontem, pastor, em falar, porque o pastor tinha comentado. E por fim, como não tive oportunidade ontem, eu hoje fiquei bem no banho-maria, só me preocupando nos louvores que seriam entoados. Minha garganta está bem cansada, porque querendo ou não, já são 12 dias de monte, já é o oitavo dia de campanha. E a gente realmente tem prazer em dar glória e aleluia. Porque quanto mais glória a gente dá, mais o fogo desce. Quanto mais glória a gente dá, mais Deus visita a sua igreja. E com uma brasa, a gente vai incendiando. De repente, alguém do teu lado dá um glória, você também dá um glória. E o outro dá glória, e o outro dá aleluia. E o fogo vai descendo. Mas eu quero falar a respeito de uma pessoa, um personagem jovem,
mas que demonstrou muita fé e coragem, confiança no Senhor. A palavra de Deus vai nos dizer, na 1 Samuel, capítulo 17, versículo 26, da parte B do versículo, que Davi, ele vai chegar e falar: quem é, pois, esse incircunciso filisteu para afrontar o exército do Deus vivo? Ou seja, a primeira fala que Davi tem na palavra do Senhor, a primeira fala que Davi tem registrado, ele já chega com os dois pés na cara do Satanás, já dá uma voadora de direta no Satanás, porque ele não aceitava a afronta do inimigo para com o povo do Senhor. Usou de muita fé e de confiança no Senhor. Davi, ele tinha uma experiência com Deus que talvez nós também temos adquirido dia após dia. Não à toa, nós também estamos exercitando a nossa fé e a nossa confiança no Senhor. Como eu acabei de falar, são 12 dias de monte, onde nós clamamos, choramos, onde nós apresentamos para o Senhor as nossas petições, onde nós vivemos uma intimidade maior com o Senhor, porque o monte é realmente viver o diferencial. E agora já são 8 dias de campanha, onde temos adorado ao Senhor, buscado a face do Senhor, estamos fazendo os nossos votos para com Deus, ou seja, é representativo. Cada dia representa um mês do ano de 2024. Ou seja, nós estamos literalmente fazendo uma campanha representativa. E Davi, ele também teve uma batalha representativa. Porque Davi aceitou um desafio, todos nós conhecemos a história, eu não vou me atentar, me prender nela. Sabemos que ele, com a funda de uma pedra, acertou na testa do gigante. O gigante caiu, ele subiu em cima, pegou a espada do gigante e cortou a cabeça do gigante. E deu a vitória ao povo de Israel. Mas aquela vitória foi uma vitória representativa. Se ele perdesse, o povo de Israel perdia. Se ele ganhasse, o exército de Israel ganharia. E nós também estamos na batalha representativa. Nós também estamos batalhando pelo ano de 2024. Foi assim no primeiro culto, referente a janeiro, depois no segundo culto a fevereiro e assim em diante. Março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Ou seja, são 12 meses que estão por vir, onde nós estamos representativamente já batalhando para chegar lá e ter um mês vitorioso. Eu quero dizer para você que Davi, ele não se incomodou com o que Saul falou para ele. Saul chegou para ele e falou: menino, você não tem condição de lutar, você não está preparado. Mas eu quero dizer para você que, assim como ele ouviu essas palavras, as pessoas podem chegar no ano que vem e falar: você não está preparado, você não está preparada, mas não sabe o que você passou na campanha dos 12, mas não sabe que você passou 12 dias orando no monte, buscando a face do Senhor. Não sabe que você passou 12 dias cultuando aqui em prol do ano que vem. E Davi vai chegar para Saul e falar: meu querido, preste bem atenção. Quando eu estava lá em Belém, apacentando a ovelha de papai Jessé, veio o leão e veio o urso e arrebatou uma das minhas ovelhas. E eu fui atrás e feri o leão e o urso. E quando ele soltou a ovelha, ele veio para cima de mim e eu peguei pela barba e feri e matei o leão e o urso. Quando chegar no ano que vem, querido, quando as batalhas estão por vir, porque elas virão, não é porque nós estamos aqui hoje trabalhando em prol de uma campanha para o ano 2024, que não vão chegar as lutas, que não vão chegar os desafios, que não vão aparecer os gigantes, mas hoje nós estamos matando o leão. Hoje nós estamos matando o urso, lá no monte nós estávamos matando o leão, lá no monte nós estávamos matando o urso, e quando o gigante, quando Golias de Gate, porque para o exército de Israel e para Saul, Golias era um gigante, mas para Davi, Golias era somente um adversário. Quando apareceu o adversário no ano de 2024, você, com a experiência que está adquirindo através da campanha dos 12, você vai chegar também com a voadora na cara de Satanás e falar: aqui não, Satanás! Sabe por quê? Você vem contra mim com espada, com lança e com escudo, mas eu vou contra ti em nome do Senhor dos Exércitos! Aleluia! Creia, queridos, que você será mais que vencedor em Cristo Jesus. Eu agradeço a minha oportunidade. Glória a Deus. Essa é boa. Dá uma voadora na cara do diabo. Não é não? Que Deus te abençoe, pastor. Em nome de Jesus. Vem cá dar uma saudação aqui também. 5 minutos. 3 minutos. Glória a Deus.
Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor Jesus, amém? Quero convidar os irmãos a abrir comigo a sua Bíblia, no livro de 1 Samuel, capítulo de número 5. Aleluia. Versículo de número 2 adiante, eu quero estar lendo com a igreja, amém? Assim diz a palavra do Senhor. Tomaram os filisteus a arca de Deus e a colocaram na casa de Dagom, e a puseram junto a Dagom. E levantando-se, porém, de madrugada, no dia seguinte, os de Asdod, eis que Dagom estava caído com o rosto em terra diante da arca do Senhor. E tomaram a Dagom e tornaram a pô-lo no seu lugar. E levantando-se de madrugada, no dia seguinte pela manhã, eis que Dagom jazia caído com o rosto em terra diante da arca do Senhor. E a cabeça de Dagom e ambas as palmas das suas mãos estavam cortadas sobre o limiar. Somente o tronco ficou a Dagom. Aleluia. Versículo seguinte. Por isso, nem o sacerdote de Dagom e nenhum de todos, aleluia, os que entram na casa de Dagom pisam o lamiar de Dagom em Asdod até os dias de hoje. Versículo seguinte. Porém, a mão do Senhor se agravou como os de Asdod e os assolou. Somente até aqui. O versículo, é a palavra que acabamos de ler, ele é bastante conhecido porque ele se encontra desde o... nos capítulos primeiros do livro de 1 Samuel. Acredito que não há quem não leu ainda o livro de 1 Samuel, por causa que a Bíblia nos relata que é muito importante a história do profeta Samuel, o menino que foi gerado no ventre de Ana. Mas a mesma palavra, a mesma história que acabamos de ler também nos fala que esse mesmo profeta Samuel que Deus levantou trouxe uma notícia para, aleluia, o sacerdote Eli, que os seus filhos estavam corrompendo o templo do Senhor. E Samuel trouxe a notícia para Eli, e a Bíblia diz que Eli não corrigiu os seus filhos, mas a mesma palavra do Senhor nos vem dizer que vem acontecer uma guerra dos filisteus contra o povo de Israel. Mas algo que é notório e que chama a nossa atenção é que a Bíblia é clara em nos dizer que eles vão para a guerra e deixam a arca do Senhor para trás. E eles começam a batalhar e começam a perceber que estavam começando a perder a batalha. Então eles se lembram da arca do Senhor que tinha ficado, aleluia, em Israel e mandam buscar a arca. E então a Bíblia diz que levando a arca, os filisteus temeram de ver a arca do Senhor. Mas a Bíblia diz que eles, aleluia, tomaram sobre si uma força e mesmo assim enfrentou Israel. E aqui acontece uma grande derrota e uma frustração do povo. Por causa que o povo de Israel perdeu a batalha. E eles começam a se perguntar o que aconteceu, por que que estamos perdendo a batalha, sendo que a arca de Deus está aqui conosco. E aqui eu quero dizer para os irmãos que o povo de Israel saíram à luta e tinham deixado a arca de Deus para trás. O povo de Israel foram à luta sem preparação, eu digo espiritual, porque eles não estavam fazendo o correto na casa do Senhor. Eu quero dizer para os irmãos que não adianta a gente estar diante da arca ou a arca diante da gente, se a gente não colocar a presença na direção que o Senhor precisa em nossas vidas. Não adianta, aleluia, somente vir à igreja, vir culto, entrar culto e sair culto, sendo que você não presta verdadeira adoração ao Senhor. Não adianta. Não adianta se você não estiver preparado, falar em nome de Jesus, porque você não vai receber, porque a sua fé, a sua vida não está firmada como deveria estar na presença do Senhor. Mas algo que é lindo sobre essa passagem é que eles pegam a arca do Senhor e levam para a sua cidade em Asdod e colocam junto de Dagom. Eu quero trazer aos irmãos um detalhe. Que quando a arca de Deus chegou no arraial de guerra, eles tremeram. Aleluia, eles tremeram ao ver a arca do Senhor. Eu quero dizer para os irmãos que a vitória a gente conquista com o Senhor, com a nossa vida estando no altar.
Aliás, porque Deus ele nos dá a vitória. Eles colocaram a arca junto do Deus Dagon. E por duas vezes colocaram de pé, porque por duas vezes a estátua caiu prostrada aos pés da arca. Eu quero dizer para os irmãos que o nosso Deus ele não mudou, ele continua sendo o mesmo. O mesmo Deus que sempre deu a vitória ao seu filho Israel, ele continua ainda sendo Deus, aleluia. O errado não estava a presença do Senhor. A vitória não veio, aleluia, por culpa de Deus, não. A vitória não veio porque o povo não estava buscando e se entregando a Deus como deveria entregar. Aleluia, por culpa de Ofni e Fineias, o povo perdeu a batalha. Mas mesmo estando no terreno do inimigo, Deus ele mostra que ele ainda continua sendo Deus. Deus ele ainda mostra que ele continua sendo maior do que qualquer, aleluia, lutas em nossas vidas. E sabe o que ainda é maravilhoso? É que Deus ele ainda volta para o seu povo. É que Deus ele não desiste, aleluia, do seu filho. Porque o povo de Asdod não estava aguentando e mandam levar a arca de volta para a terra de onde ela veio. Eu quero dizer para os irmãos que, aleluia, Deus ele não vai te abandonar. Mas a gente precisa se posicionar melhor diante do Senhor para que ele possa sempre nos dar a vitória. Eu agradeço a minha oportunidade. Moral da história. Não adianta querer colocar de pé aquilo que um dia Deus já derrubou. Né? Tem muitas Dagon que Deus já colocou por terra e nós queremos colocar de pé novamente. Mas essa noite Deus vai quebrar os tornozelos de Dagon para nunca mais ficar de pé em nome de Jesus. Você crê que Deus vai? Essa afronta nunca mais vai vir sobre a sua vida em nome de Jesus. Queridos, você que não pegou envelope ainda tem envelope da campanha. Acredito que a maioria que está já tem o seu envelope. Só se tiver alguém, né? Nossa obrigação é oferecer. Você quer fazer o seu voto com Deus, está aqui o envelope, venha buscar ouro, prata ou bronze. Amém? Diamante já não tem mais, acabou. Não tem mais ninguém, então vamos ficar de pé com o nosso envelope e nós vamos orar ao Senhor nesta noite. Amém. Tem nosso irmão João, vai pegar o dele. Tem mais alguém que quer pegar envelope? Quer fazer um voto com o Senhor? E Deus há de lhe honrar em nome de Jesus. Amém, então. Nós estaremos orando e pedindo ao Senhor a sua vitória em nome de Jesus. Levante o envelope para cima e ore com ele. Pastora Dayana já vai ali para cantar a estrofe do louvor. E nós já estaremos passando para a palavra logo. Já estaremos ouvindo a palavra de Deus. Como eu combinei com vocês no começo do culto, né, nós chamamos duas pessoas para cantar hoje, irmã Neuci. Uma quebrou o braço, não veio. O outro era a esposa do pastor Eliseu, mas teve um problema lá de saúde na casa, também não pôde vir. Então, nós estamos improvisando com quem está aí hoje. Amém? Veio o nosso menino ali, que veio louvar, cadê ele? Está aí, né? E Deus tem honrado para a graça de Deus com os que veio. Amém? Então, levante seu envelope e vamos a louvar e agradecer ao Senhor pela vitória que Ele já nos entregou em nome de Jesus. Eu creio na minha vitória. Você crê que Deus já entregou a tua vitória em nome de Jesus? Então ore comigo e receba a sua bênção em nome do Senhor Jesus. Senhor Deus, poderoso Pai, a igreja está orando. Ora, igreja, fale com Ele. Isso, o altar, os obreiros. Isso, conversa com Deus. Essa muralha cai quando você ora. Esta enfermidade vai embora quando você ora. A tristeza vai embora quando você ora. O desânimo cai fora quando você ora. O milagre acontece através da oração. Espírito de Deus, a igreja está orando. E estamos em um propósito para 2024. Como o querido pastor Moisés disse aqui, Senhor. Estamos representando hoje o mês de agosto. Meu Deus, nós te pedimos a sua bênção para o 2024. Mas esta noite nós já nos sentimos vitoriosos. Porque em nada nos segurou.
entrou e nós viemos te adorar. Havia muitas dificuldades, muitos problemas que poderiam nos impedir de chegar neste lugar, mas o Senhor nos honrou, o Senhor nos deu esta oportunidade de estar louvando, engrandecendo o seu nome, ó Pai. Abençoa a tua igreja, abençoa, Senhor, o propósito de cada coração, aqueles que colocaram pela família, pela saúde, pela vida espiritual, pelo casamento. Deus, conceda a vitória. Repreenda, meu Deus, as maldições hereditárias. Repreenda, meu Deus amado, todo levante de Satanás contra esta família. Eu repreendo agora na área financeira os demônios que agem, em nome de Jesus. Tranca a rua, corta a dor, todo demônio que age, devorador na área financeira, eu repreendo em nome de Jesus. E eu profetizo um ano de prosperidade, um ano de grande progresso espiritual na vida da sua igreja, em nome do Senhor Jesus. Curva a sua cabeça onde você está e fala o teu propósito para Deus. Fala: Senhor, meu propósito é esse. Você não precisa nem falar de boca aberta para que o diabo não escute, mas você pode falar: de Senhor, eu tenho um propósito, e eu coloco esse propósito nas tuas mãos agora. Deus vai entrar com ele, vai andar sério. Eu já estou sentindo uma graça de Deus aqui neste altar, irmãos. Aleluia. Receba em nome de Jesus. Você que colocou o propósito, você que colocou o objetivo diante de Deus, fale com ele agora. Essa oração, ela é particular. É algo que seu irmão talvez não precise ouvir, mas Deus te dará a vitória que você está pedindo. Fala: Senhor, eu estou entrando nesta campanha, vou pagar meu voto, eu já paguei, não sei como você está fazendo, mas diga: Senhor, eu estou te colocando diante do Senhor, porque eu creio na minha vitória, eu creio no meu milagre. Quem crê, glorifica o nome do Senhor pela vitória, em nome de Jesus. Amém? Pega a sua bandeira e vamos louvar ao Senhor. Melhora um pouco, só o retorno, um pouquinho só. Glória a Deus. Pega a sua bandeira, aleluia. E vamos louvar ao Senhor Jesus, porque o Senhor já tem vitória para a nossa vida. O Senhor tem vitória para a sua casa, em nome de Jesus. Adoremos ao Senhor. E eu já coloquei as minhas vestes brancas e estou só te esperando. Vem, vamos dançar Maranata, Maranata. Eu já coloquei, eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando. Vem, vamos dançar Maranata, Maranata. Tem fogo nos olhos, eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa, pode morar aqui, pode tem morar fogo, aqui. Tem fogo, e tem fogo nos olhos. Imaginava que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa, pode morar aqui. Não tem fogo nos olhos, eu não imaginava. Diga que era lindo. Que era lindo assim. Aleluia. Que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa.
morar. Pode morar aqui. Pode morar. E eu já coloquei as minhas vestes brancas. Somente a igreja adorando ao Senhor. Isso, mais forte, igreja, para Jesus. Vamos dançar. Maranata. Maranata. Ora vem, Senhor Jesus. Maranata. E eu já coloquei para encerrar. E eu já coloquei as minhas vestes brancas. Estou só te esperando. Estou só te esperando. Vem, vamos dançar. Maranata. Glória a Deus, aleluia. Vamos abençoar a obra de Deus. Traga aqui o gasofilácio, querido irmão, para a gente abençoar a obra de Deus e partir para a palavra de nosso Deus. Pastor Leandro está aqui hoje. Que sapato é esse, hein, pastor? Que chique. Pastor Leandro, um grande amigo, aliançado com a gente. Hoje Deus escolheu ele para trazer a palavra do Senhor. Irmão, vocês recebem o pastor Leandro Combra nesta noite? Vocês estão felizes de ter o pastor aqui nesta noite? Amém? O altar recebe o nosso pastor em nome de Jesus. Será uma honra poder ouvi-lo nesta noite pregar a palavra de Deus neste lugar. Amém? O pastor não vou apresentar, não? Tá bom, pastor? Vou apresentar mãe, não? Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Deus te abençoe, tá bom? Não vou mais apresentar, não. O senhor já é de casa. Glória a Deus. Pega a sua oferta, traga aqui no altar para a gente poder... voltar para a palavra de Deus, ouvir a voz de Deus neste lugar. Você que trouxe, você que vai dizimar também pelo Pix ou pelo QR Code, você pode usar aí as redes sociais para depositar o seu dízimo, a sua oferta na casa do Senhor Jesus. Amém? Deus abençoe a cada um que compreendeu, irmãos. Até agora nós temos honrado nossos compromissos com todos os pregadores, todos que Deus, por causa de você, que tem sido honrando esta casa, amém, irmãos? Você não tem deixado de ofertar, não tem deixado de dizimar, tem contribuído e Deus tem nos dado a graça de honrar com os nossos compromissos, graças a Deus por isso, amém? Seja fiel a Ele e Ele será fiel a você. Lembra que o pastor Eliseu, né? PH, né? PH falou aqui, se você der nada para Deus, nada você recebe de Deus, não é verdade? Então, uma palavra maravilhosa do PH, que ele disse, é dando que se recebe. E é verdade. Você possa abençoar a obra de Deus nesta noite. Que Deus abençoe a cada um de vocês, em nome de Jesus. Amém? Irmão evangelista, coloque a mão sobre o gasofilácio e ore aí. Igreja, estende a mão para cá e ore também. Da sua mão e da sua boca vai sair uma oração pelos dízimos e ofertas em nome de Jesus. Senhor Deus, poderoso Pai, nós abençoamos cada dizimista, cada ofertante da sua casa. O Senhor venha, Pai amado, dar, Senhor, 100 vezes mais na vida de cada um. Repreenda todo o mal, Senhor, da vida financeira da tua igreja. Prospere a vida deles lá, Senhor. Dê a eles, ó Deus, aquilo que eles pedem, aquilo que eles buscam. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Está abençoado. Quem quer ouvir a voz de Deus? Volte para o seu lugar, pare de andar, que nós queremos ouvir a voz de Deus. Muita gente faltou, mas muita gente mesmo. Está bem vazia a igreja hoje, por causa do povo cansou. Mas eu louvo a Deus por você ter vindo hoje ouvir esta palavra que Deus tem para você. Você crê que Deus vai falar com você? Então, receba o pastor com alegria nesta noite. Saúde, amada igreja, com a parte do Senhor, queridos. Deus abençoe a todos. Estamos felizes e contentes por estarmos aqui juntamente para se alegrarmos diante da presença de Deus,
louvar a Deus pela vida dos pastores presidente desta obra, meu amigo pastor Denilson, obrigado pastor, pela vida da primeira dama também, pastora presidenta desse ministério, pastora Daiane, Deus abençoe a toda a comitiva de obreiros, fica aqui minha gratidão nessa noite por nos receber tão bem, queridos, né? Louvo a Deus por muitos amigos no decorrer da nossa história que nós fizemos, que está aqui, alguns pastores, amigo nosso, nosso irmão Theo, que está ali. Trago a saudação da minha esposa, hoje está tendo culto na sede, irmão, ela teve que ficar lá, né? Hoje nós temos culto lá, mas meu filho veio comigo, Cauã, Deus abençoe meu filho. E a toda a igreja, irmão, louvar a Deus também pela vida do vereador Adalto, que está ali. Deus abençoe, vereador Adalto, a sua família nessa noite, no nome do Senhor Jesus. Prometo que você rápido, irmão. Nós vem pregando no decorrer da semana. Minha esposa falou assim, como é que você vai pregar? A voz, irmão, até ontem não tinha mais nada, né? E ainda tenho compromisso na sexta, no sábado. Eu falei, Jesus, né? Guarda da nossa garganta aí. Mas eu tenho uma palavra de Deus para a sua vida nessa noite. Fiquei feliz, irmão, por poder participar desta campanha dos 12, nessa igreja próspera e abençoada. Pregamos ali embaixo, né, a convite da missionária. Deus abençoe. Trouxemos ali uma palavra sobre Gideão, né? Foi algo tremendo. E Deus fará coisas grandes essa noite em nosso meio. Amém? Abra as vossas Bíblias, querido, no livro de Gênesis, no seu capítulo 43. Gênesis, capítulo 43. Procure aí, medita. Obrigado, viu, pastor? Deus abençoe mesmo. Em nome do Senhor Jesus. Eu não prego que nem um pastor de seis, não, viu, irmão? Conta história. Pregar aqui é difícil. Glória a Deus. Mas Deus tem uma palavra rema aos nossos corações. Amém? Gênesis 43, a partir do versículo 1, nos diz assim. E a fome era gravíssima na terra. E aconteceu que, como acabaram de comer o mantimento que trouxeram do Egito, disse-lhe seu pai, tornai e comprai-nos um pouco de alimento. Mas Judá respondeu-lhe dizendo, fortemente no protestou aquele varão, dizendo, não verás a minha face, se o vosso irmão não vir convosco. Se enviares convosco o nosso irmão, desceremos e te compraremos alimento. Mas se não o enviares, não desceremos, porquanto aquele varão nos disse, não vereis a minha face, se o vosso irmão não vier convosco. E disse Israel, por que me fizeste tal mal, fazendo saber aquele varão que tinhais ainda outro irmão? Eles disseram, aquele varão, particularmente, nos perguntou por nós, e pela nossa parentela, dizendo, vive ainda o vosso pai? Tendes mais um irmão? E respondemos-lhe conforme as mesmas palavras. Podíamos nós saber que diria, trazei o vosso irmão? Então disse Judá a Israel, seu pai, envia o jovem comigo, e levantar-ne-emos e iremos para que vivamos. E não morramos, nem nós, nem tu, nem os nossos filhos. Eu serei fiador por ele, da minha mão. E requererá, se eu não te trouxer e não o puser perante a tua face, serei réu de crime para contigo para sempre. E se nós não nos tivéssemos detido, certamente já estaríamos segunda vez de volta. Então disse-lhe Israel, seu pai, pois que assim é, fazei isso. Tomai do mais precioso dessa terra,
em vossos sacos e levai o varão um presente, um pouco de bálsamo, um pouco de mel, especiarias, mirra, terebinto e amêndoas, e vocês podem se assentar adorando e glorificando ao Cordeiro Santo de Deus. Queridos, desde já eu louvo a Deus pela vida dos meus companheiros que antecederam com as vossas saudações, irmão. Por mim já estaria saindo alimentado. Nosso irmão trouxe uma mensagem, nosso pastor gloriosa, sobre Davi. E o bom de falar de Davi, a melhor coisa é falar o processo do deserto de Davi. Porque o processo do deserto de Davi não foi o irmão que achou ele, não foi o pai que achou ele, não foi a mãe, não foi ninguém. A Bíblia diz que Deus estava procurando alguém para levantar, para ser rei sobre a nação de Israel. E a Bíblia diz que Deus viu ou achou Davi no campo. Que coisa tremenda, né? A Bíblia que diz, Deus achou Davi no campo. Talvez falar de Davi, meu, pelas suas vitórias, pelas suas conquistas é fácil. O Davi é falar de Davi depois que ele recebe a consagração de Samuel e olhar para Davi e dizer que ele tem que carregar uma cesta com pão e queijo lá na batalha. Aí que é difícil falar de Davi, né, irmão? Falar de Davi quando é guerreiro é fácil. O difícil é falar de Davi no livro de 1 Samuel quando os amigos querem matar. Quando os amigos querem apredejar, sabe os mesmos amigos que batiam nas costas, estou contigo, estou contigo. Mas quando os amalequita entra, saqueia a cidade, os amigos estão dizendo, vamos matar a Davi. Mas Davi tinha propósito diante do céu. E quem tem propósito, Deus estava dizendo, desça e toma tudo de volta. Louvar a Deus pela vida do meu amigo ali, que também trouxe uma saudação sobre a arca. Que você não seja, irmão, a arca a qual foi repousada na casa de Abinadab. Parecia crente, mas nada acontecia. Parecia que adorava, mas nada mudava. Parecia que era até crente, mas nada acontecia na casa. Mas que na tua casa possa ter o poder, a glória de Deus, porque está saindo de um lugar que não deram valor e está indo para a casa de Dagom, a qual estão querendo afrontar o nosso Deus. Não vai afrontar, irmão, porque quando sai de lá tem alguém olhando e dizendo, se a sua presença entrar aqui dentro da minha casa, eu vou cuidar dela. E Deus tinha direcionamento na arca, na casa de Obed-Edom. Mas sabe o que é interessante que meu companheiro ele trouxe aqui? Porque na casa de Obed-Edom, quem prova da presença jamais vai esquecer a presença de Deus na vida dele. Porque quando agora chegar e dizer, olha, precisamos levar a arca de Deus embora, só que agora Obed-Edom está olhando e dizendo, vai levar? Tem certeza? Eu já estou próspero, já me prosperou tudo. Mas quem prova não esquece. Sabe o que ele faz? Ele deixa tudo para trás e diz, eu vou acompanhar a arca. Eu vou com a arca. Porque quem provou a arca, irmão, é diferente. Deus abençoe meus companheiros. Eu gosto, irmão, dos pastores, traz saudações aqui, desce o rolo, né, na nossa vida. E nós vamos lá. Queridos, uma palavra simples para as nossas vidas nessa noite. Eu vim pregar para sonhador aqui. Tem sonhador aqui, irmão? E eu questionando muito a Deus. Eu tinha uma mensagem aqui, irmão, que está aqui, ó, gravadinha, sobre Barzilai. Né? Talvez poucas pessoas já ouviram falar de Barzilai. Que é o homem que recebe Davi no meio do deserto, depois de fugir do seu filho Absalão. É algo tremendo. E eu vim estudando diversos dias. Aí Deus falou hoje para mim, cara, disse, não, não é ela. Eu disse, Deus, estudei tanto essa mensagem. Deus diz, abre a Bíblia que eu tenho algo para falar com a minha igreja.
E é algo diferente que eu quero falar. Queridos, todos nós que somos leitores da Bíblia Sagrada, e aonde a Bíblia diz que nela medita de dia e de noite. Por quê, pastor? Porque a palavra ainda continua sendo um alimento para as nossas vidas. A palavra, ela ainda cura. A palavra, ela ainda liberta. A palavra ainda transforma. A palavra ainda traz ânimo àquele que se encontra desanimado. Tudo isso é a palavra de Deus. É o combustível, é o alimento para o cristão continuar caminhando a sua trajetória. E esta palavra a qual quero ministrar na vida de vocês nessa noite. Todos nós conhecemos a esta história. A história aqui, por base, o personagem venha nos falar de um nosso irmão ou de um jovem chamado a José. Aquele José que todos nós conhecemos, até as crianças conhecem o José. E este José agora, ele vai trazer algo, ele vai transformar algo para as nossas vidas, que é algo surpreendente. Porque o que me chama a atenção é que José, ele é um jovem diferente. Porque não é aquele jovem ou a igreja em pleno século XXI que se reúne para degrinir a imagem do outro, não. Toda vez que José viu seus irmãos aprontando no campo, ele não se reunia para aprontar junto. José subia até o seu pai e dizia, seus filhos estão aprontando lá no campo. E o seu pai olhava e dizia, mas estão aprontando mesmo, estão aprontando. E isso vai despertar a ira na vida dos seus irmãos. Ora, quem está aprontando nunca quer ser confrontado na vida dele. Quem está nas escondidas, quando você fala a verdade, a primeira coisa que ele faz, pastor, me dá credencial que eu estou indo embora da igreja. Mas os valentes, ele permanece, porque sabe que Deus tem uma chamada muito grande na vida dele. Ora, José talvez está crescendo com propósito e objetivo. Quem que não é o bom filho? Eu já vi aqui nessa noite o pastor presidente, pastor Denilson, dizendo, vamos orar pela minha mãe. Foi isso, que a minha mãe está enferma. Ora, um bom filho que preza pela vida dos pais, qual que ele pensa? É dar boas dádivas para o seu pai. Ora, quando meu pai envelhecer, ou quando a minha mãe envelhecer, eu quero estar do lado deles, eu quero cuidar deles, eu quero caminhar com eles. E talvez José tinha este objetivo dentro dele, dizendo, papai, mamãe, não se preocupe, quando vocês envelhecerem, eu vou continuar estando do lado de vocês, eu não vou deixar os meus irmãos passarem em a perna de vocês, porque José era sincero diante de Israel ou de Jacó. A Bíblia Sagrada vai nos dizer que esta sinceridade vai despertar agora algo nos seus irmãos. Ora, só que a trajetória do menino começa a ser mudada nas proximidades de Belém. Por que, pastor Leandro? Porque a sua mãe veio a falecer ao gerar o filho por nome de Benjamim. Você imagina um filho que tem propósito, tem um objetivo para os pais. E o propósito tão cedo ser cortado. Alguém olhar e dizer assim, agora. Será que continua no propósito de Deus? Ou vai abandonar a fé? E o interessante é que Deus tinha um propósito na vida deste menino. Que começa a visitar ele muito cedo através dos seus sonhos. E eu amo a palavra de Deus, porque quando Deus, ele tem propósito nas nossas vidas, meu irmão, pode se levantar o inferno que for, com calúnia, com o que ele quiser, os caluniadores vão ter que continuar vendo a prosperidade de Deus nas nossas vidas. Não adianta! Então o menino começa agora, Deus, a dar sonho para o menino. E a Bíblia Sagrada nos diz que um dos seus sonhos vai chamar a atenção dos seus irmãos. Diga para o seu irmão, lhe odiaram, diga, lhe odiaram por causa de um sonho. Você já viu alguém odiar alguém por causa de um sonho, meu irmão? Você já viu alguém detestar alguém por causa de um sonho? Eu vou te dizer por que eles odeiam você, porque você é sonhador, sabe por quê? Porque quem não sonha, não quer deixar você sonhar. Quem não prega, não quer ver você pregando. Quem não adora, não quer ver você adorando. Quem não profetiza, não quer ver
meu irmão, meu. Quem me chamou foi Deus. Quem te chamou foi Deus. Que padarácia, remandai. Pode soltar o fundo aí, ou faz aqui no teclado aqui. Já nós decola, eu já finalizo, irmão. Então lhe odiaram por causa de um sonho. E a Bíblia Sagrada nos diz que vai ter um primeiro sonho. Você já viu que todo primeiro sonho que Deus nos revela a nós ficamos impactados. Lembra do primeiro amor nosso? Lembra como é que era? Lembra como é que era? A gente acreditava tanto, né, irmão? Nós tínhamos tanta convicção que era Deus, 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 Deus. Então Deus vai visitar e vai dar um primeiro sonho. E o menino está aqui, ó. Deus está dizendo, eu preciso me revelar a você. E vem a revelação de Deus. E a Bíblia diz que no primeiro sonho, José está sonhando com os negócios da terra. Está sonhando com trigo. Aí tem alguém que olha e diz assim, pastor, é pecado sonhar com as coisas da terra? Não. Porque a Bíblia diz que o melhor da terra é para os crentes. É para nós desfrutar. O melhor da terra, o diabo nunca teria a capacidade de fazer as coisas boas da terra. Tem certeza? Tenho. Porque desde o livro de Gênesis, tudo que Deus formava, a Bíblia diz, viu Deus que era bom. Tudo que Deus formava, a Bíblia diz, viu Deus que era bom. É bom para mim, é bom para você. Nós somos filhos. E quem é filho é herdeiro das mansões celestiais. Então ele está sonhando. Só que quando eu começo a sonhar com as coisas da terra, não vai vir muita prova em cima de mim. Não. Parece que o adversário às vezes olha para nós e diz, não, hein? Está sonhando, está buscando as coisas da terra. Enquanto está buscando as coisas da terra, está tudo bem. Está tudo em ordem. Mas José revela. Aí nos versículos mais em diante, Deus diz assim, eu vou te dar outro sonho. Que é para impactar um negócio agora, que você vai saber. Por que, pastor Leandro? Diga para o seu irmão. O primeiro sonho era com as coisas da terra. Mas o segundo sonho já não era com as coisas da terra. José já muda de patamar. Que patamar é esse? O primeiro sonho, coisas da terra. Olha a revelação do segundo sonho. Ele está olhando para o céu e dizendo, é, o patamar subiu. O meu sonho já não é mais contigo. Eu estou vendo estrela agora. O meu sonho já não está fixado na terra. Os meus olhos já estão fixados no céu. E o céu tem coisa boa. Quem cuida com as coisas do céu cresce. Quem sonha com as coisas do céu cresce. Deus está dizendo, está contemplando. Diga para o seu irmão, sonho agora não é mais com os negócios da terra. Diga. As coisas não é mais com os negócios da terra. O propósito agora é com os negócios do céu. Aí Deus diz, eu vou te mostrar algo maior. Aí você já viu? Que quando nós começamos a buscar o céu, quando nós nos disponibilizamos a ir para o monte, a clamar, a orar, irmão, é tanta luta, é tanta prova. Porque enquanto nós estamos apenas na nossa casa, sem sacrificar a carne, sem queimar a carne, o diabo pode dizer, apenas mais um cristão, aonde a arca está na casa de Abinadab. Mas quando nós começamos a olhar e dizer, eu quero mais do céu, eu preciso mais do céu, eu necessito mais do céu, eu preciso mais do céu, o primeiro sonho, eles estão nervosos, mas no segundo sonho, com as coisas do céu, eles dizem, vamos matar, vamos matar, vamos matar o nosso irmão. Era maior, ele é mandorácia. Quando sonha com as coisas do céu, o negócio estreita. Eles estão tão revoltados que eles vão tramar a matar a José. E você já viu quando você começa a buscar as coisas do céu? Tem presente de Deus para as nossas vidas? Ah, tem presente? Tem. Deixa eu correr para mim entrar aqui onde eu quero.
Qual que é o presente? Seu pai faz uma túnica. Já vi diversos pregadores pregar sobre túnica, tá lá, sobre as cores dela. Mas quando você vai na base teológica, você vai ver que a túnica de José, segundo alguns historiadores, por que que chama a atenção dos irmãos? Porque era diferente. A dos seus irmãos era até aqui ao joelho e até aqui o cotovelo. A de José não. A de José vinha até o dedão da mão. E até o dedão do pé. Quem deu o presente não foi o irmão, foi o pai. Quem deu o presente não foi o vizinho, foi o pai. Olha os irmãos, todos os dias, quando José vestia a beca, já nós decola. Os irmãos corriam assim, ó, olhavam para José. Corria lá fora e dizia, alguma coisa errada tem. Corria dentro de casa, olhava para as vestes de José. Corria lá para fora e dizia, alguma coisa de errado tem. Por que, pastor Leandro? Porque alguns historiadores merecem um glória. Só quem usava a roupa que José estava usando naquela época era sacerdote e governador. Era sacerdote e governador. Era sacerdote e governador. Era sacerdote e governador. Era Deus dizendo assim, eu estou te presenteando hoje. O que você vai ser lá na frente? Eu estou te presenteando hoje. O que você vai ser lá na frente? Elendorosa. Parece que eu vejo Deus dizendo assim, suporta o processo. Porque este presente aqui vai incomodar toda a família. Você já viu quando você começa a crescer muito? As maiores perseguições nossas não estão no vizinho. Não está dentro da casa do candomblé, não. Está dentro das nossas próprias casas. Como é, pastor? O senhor está louco? Não. Quem não chamava Davi para sentar à mesa eram os seus irmãos. Quem colocou Jefité para fora da casa do pai não foi os de fora, foram os de dentro. Aleluia! Ah, meu Jesus! Então, a ira é tão grande, ó, tão grande. Todos nós conhecemos a história que vai acontecer com José. Eles não tocam no corpo de José. Na hora que eles vão jogar no buraco, eles não vão falar da revelação de José. Porque quando José está revelando, eu já vou te trazer e já entro na mensagem aqui. Eles vão tocar no quê? No presente que o pai deu. Por que que você acha que o diabo tem raiva de você? Diga para o seu irmão, Deus já te deu tanto presente, irmão. Você acha que ele quer que você continue com esse mistério? Você acha mesmo que ele quer que você continue adorando, glorificando, exaltando, profetizando? Não, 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 não. Ele quer tocar naquilo que Deus nos deu, no presente que Deus nos presenteou. Mas queira Satanás ou não, quem me deu foi o meu pai. E eu vou selar pelo aquilo que Deus me deu. Eles pegam o presente, arranca, molha no sangue e leva até o pai e diz assim, ó, seu filho está morto, viu? Os animais do campo mataram ele. Acabou. O sonhador que havia profetizado, acabou. Mas sabe o que que o pai faz quando você vê na base teológica? Quando identificava-se que alguém era morto, ou você jogava fora ou queimava as vestes. Sabe o que Israel faz? Pendura as vestes dentro de casa. Todos os dias os irmãos têm que passar e olhar e dizer assim, pai, nós já falou que o menino morreu. Ó, oh, pai, mas aqui dentro ainda diz algo que parece que ele está vivo. Aquilo estava judiando os irmãos de uma forma. Porque no coração e na mente dos irmãos está dizendo, o irmão está morto. E no coração do pai, o pai está dizendo, está vivo. No coração de muito irmão por aí, está olhando para você e está dizendo, eu acabei com o ministério dele, eu acabei com a chamada dele, e lá no céu o pai está dizendo, acabou nada, quem chamou fui eu, quem escolheu fui eu, quem levantou fui eu. Ele andará
José, ele revela o sonho, o seu pai diz assim para ele, ó. Pô, vem aqui, porventura. Até agora eu não me interferi nesses sonhos não, viu? Até agora o seu pai está quietinho. Até agora o seu papai está calado. Mas porventura, o seu pai diz assim, porventura, este sonho simboliza que eu, sua mãe, seus irmãos iremos se prostrar diante de você? Ó José calado. Eu já vi diversos pregadores dizendo assim, rapaz, não conte seu sonho não, tem hora que você tem que contar, irmão. O projeto chega mais rápido. Tem que contar. Eu ministrei agora, na última ceia nossa do ano, eu ministrei sobre Judas. Você não vai ver em nenhum momento entre os 12, meu irmão. Na última ceia que Judas está sentado, Cristo olhar e diz assim, você não vai sentar na mesa. Cristo diz, senta na minha mesa, pode sentar. Senta aqui do meu lado, se for possível. E quando a Bíblia diz que vai haver a traição, porque Pedro era curioso e fala para João, pergunte para ele, quem é que vai trair? Aí Jesus diz assim, aquele que eu molhar o bocado de pão e der para ele. Só que aquilo ali deu um nó na cabeça de quem está vendo aquilo. Porque pão não é motivo de traição no curso teológico. É motivo de honra. Jesus está dizendo assim, ó, eu estou te honrando. Muda a sua posição. Não queira ir para o inferno, não. Era Jesus dizendo, eu estou te dando pão para te dar mais uma oportunidade. Por isso que deu um nó na cabeça dos discípulos. Ué, mas Deus está honrando ele na ceia. Então, o seu pai olha e diz assim, porventura é isso mesmo? Você quer dizer isso? O sonho é isso? Revela logo. Aí quando José está quieto, está dentro do texto. Sabe o que o seu pai faz? Você já viu que coisa linda? O pai diz assim, eu vou guardar o quê? Eu vou guardar essa revelação no meu coração. É isso que Israel diz, ou Jacó, como você prefere. Ele diz assim, ô menino, eu vou guardar esse negócio no meu coração. Sabe por quê, irmão? Conjecturando. Eu imagino que nessa hora o Espírito Santo visita Israel ou Jacó e diz assim, você está duvidando dos meus planos? Aí eu vejo que Deus faz, talvez, conjecturando, ele lembrar do dia que ele estava desanimado, que ele estava querendo parar. Deixa eu te dizer, dos 12 filhos, só vai ter um que vai puxar o pai, e este um é José. Por que só tem um que vai puxar o pai? Está falando heresia, pastor? Não, porque uma certa feita Israel está desanimado, está querendo parar, está no meio da caminhada, está no meio da trajetória, e alguém está dizendo, vai ser a pior noite dele lá, está querendo parar, está querendo desistir, está querendo desanimar. Aí a noite parece que não passa, mas o cansaço físico chega, aí Jacó está olhando e está dizendo, eu preciso descansar, eu preciso dormir, a noite não vai ser boa. Ele pega uma pedra e repousa a cabeça. Aí quando alguém está dizendo, acabou, ele vai ter sonho, ele vai ter revelação, ele vai ver uma escada que vai até o céu, anjo subindo, anjo descendo, anjo subindo, alastar, que for, que hell. Por que que a Bíblia diz que ele guarda no coração? Porque ele estava dizendo, eu já vivi isso, eu já passei por isso, eu já tive experiência do céu, eu sei o que esse menino tem, é experiência do céu. Então, em vez de criticar, eu vou guardar no meu coração e vou esperar acontecer. Dê a mão para o seu irmão que eu quero profetizar. Dê a mão para o seu irmão que eu quero profetizar. Diga agora para o seu irmão, quem puxa o pai? O pai da túnica. Quem puxa o pai? O pai exalta. Quem puxa o pai? O pai levanta. Quem puxa o pai? O pai capacita. Quem puxa o pai? O pai unge. Quem puxa o pai? O pai vai usar. Espera que ela mandará. Ele mandará. Quer mais? Diga assim, ó, quem puxa o pai, tem a presença do pai. Eita, diga, quem puxa o pai, tem a graça do pai. Quem puxa o pai, tem
tenha a unção do Pai, tenha a bênção do Pai. Deixa eu ver, alguém aqui puxou, Pai, puxou, aqui já puxou, ali também, aqui também, aqui, pá, alaça, rai, elamanduracandoraça. Nós não somos daqui, irmão. E se não for para puxar o Pai, está fazendo o que aqui? Se não for para fazer a vontade do Pai, está fazendo o que aqui? Deixa eu correr, meu horário já foi. Então todos nós vamos saber o processo. A tempestade, o vento que este moço vai passar. São muitos ventos, são muitas tempestades que ele vai enfrentar agora na sua trajetória. Arrancaram as suas vestes. Mas as vestes da prisão não mudaram o propósito de Deus na vida de José. José vai passar por diversos processos, até ser honrado. Lá na frente, você se lembra? Que eu disse para vocês que, segundo na base teológica, o presente que o Pai lhe deu, só quem usava naquela época era governador e sacerdote. Pois bem, José vai agora entrar no outro patamar. Vai revelar agora o sonho do rei. E nesse sonho está dizendo, ó, meu senhor, vai vir um período aí terrível. E o período é período de seca. Mas será período de bonança. No período de bonança, meu senhor, nós vamos guardar. Para quando chegar o tempo de escassez, a gente conseguir passar por esse processo. 7 anos de vaca gorda, 7 anos de vaca magra. Pois bem, o seu senhor se revela a tudo que José havia revelado para ele. E começa a acontecer tudo agora. Israel, ou nas vizinhanças circuncisa, a fome chega, a assolação chega. Mas no Egito, diga, no Egito, que não é o seu lugar, está próspero. No Egito tem uma prosperidade terrível. Então está todo mundo saindo para ir até o Egito. Todo mundo saindo para ir para o Egito. Então, quando se chega no Egito, quem olha para o Egito, olha para aquelas coisas faraônicas, fora do normal, alguém diz, rapaz, quanta prosperidade nesse lugar aqui, hein? Quanta coisa boa tem aqui. Aí muitos que saem daqui, querem passear no Egito. Muitos que saem da casa do Pai, querem ir conhecer o Egito. E muitos vão e não voltam mais, porque acham que o Egito é melhor. Porque acham que o Egito tem coisas melhores para te proporcionar. E o seu pai está conversando com seus irmãos, dizendo, por quê? Que você diz para este varão, entenda bem, em nenhum momento, Israel sabe que este varão é o seu filho. Diga, em nenhum momento Israel sabe que este varão é o seu filho. Os irmãos não reconhecem a José porque as vestimentas e a liturgia do Egito é totalmente diferente, irmão, daqueles que é da casa do pai. Você já vai entender. Então, eles estão olhando, dizendo, ó, o varão nos proporcionou isso e disse que tem que levar. O mais novo, o primogênito, ele quer saber se está vivo. Ora, com todas as promessas que Deus havia feito para José, Deus precisava não apenas tratar da casa de José, tratar dos irmãos de José, diga para o seu irmão, como tratar de José. Que é, pastor, aí você já vai entender. Você imagina José tá olhando assim, não trouxer, nunca mais vai ver.
Eu quero que vocês tragam, que vocês provam. Israel está desesperado, dizendo, olha, por que que tu tinha que falar que tinha mais este irmão? Só que aí você já vê uma mudança, um tratamento na vida dos irmãos de José. Porque um diz assim, pai, eu vou levar ele. Mas lá ele não fica. Eu serei fiador de sangue pela vida do nosso irmão. Era Deus olhando e dizendo assim, já trabalhei aqui, ó. O coração aqui já mudou. Já não conseguiu mentir mais para o pai. Foi sincero com o pai. Não adianta você vir, você adorar, você glorificar e ficar com mentira para o sacerdote e para a sacerdotisa de dentro desta casa. Não adianta. Ai, meu Jesus, meu Deus. Então tem alguém olhando e dizendo assim, já mudou. Aí o pai, eu vou finalizar. O pai diz assim, talvez conjecturando, o pai está dizendo assim, como é que ela no Egito diz? Pai, tem tudo. Um homem lá disse que nós não vamos passar fome, não. Tem muita gente subindo lá para buscar comida? Tem. Não falta nada lá, não, por causa deste varão. Se você vê a história, pai, que contaram para nós deste varão. Os galpões estão cheios de comida. Uma reserva tremenda. Aí o pai pega e diz assim, verdade? Tem tudo lá? Tem. Tu põe do melhor? Tem. Vocês vão trazer comida? Vamos. Não vamos morrer de fome? Não. Vocês sabem que a seca está grande, né? Sabemos, pai. Aí o pai diz assim, ó. Aqui não está tendo fartura, não. Mas ainda tem uns presentinhos. Como é que é, pai? Conjecturando. Os filhos talvez dizendo, olhando, dizendo assim, pai. Não manda cacareco daqui não, viu? Eu já falei pro senhor que lá tem tudo. Nós está na seca aqui. E o senhor está querendo mandar algum presente para ele lá? O pai está dizendo, não é coisa cara não. Mas é coisa que não falta na casa do pai. Talvez para eles lá não é coisa valiosa não, mas dentro da casa do pai não falta. Aí Israel começa a olhar e dizer, deixa eu buscar um presente para você levar para este teu moço. Aí os filhos estão vendo, dizendo, pai, não tem nada aqui, a terra está seca, está num deserto terrível, e o senhor está dizendo que vai presentear a ele. Aí Israel diz assim, vou, porque na casa do pai não falta bálsamo. Traz o bálsamo aqui, traz o bálsamo aqui. Escuta, se você for ver, tem da... é um negócio tremendo, irmão. A Bíblia, ela é um poço sem fim. Quanto mais secava, mais vem água. Quando Israel está dizendo assim, leva bálsamo, aí os filhos estão olhando e estão dizendo assim, ó, vocês viram o bálsamo lá no Egito? Está dizendo, não vimos não. Está dentro da Bíblia, tudo que Israel está mandando. Só está na casa do pai. Você sabe por que você está aqui? Porque lá fora não tem bálsamo para curar as suas feridas. Mas na casa do pai tem. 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 Bálsamo era um tipo de antibiótico para desinflamar o que havia inflamado. Então entende isso aqui. Se o pai está dizendo assim, ó, leve bálsamo, era o pai dizendo e sentindo, através do Espírito Santo, dizendo assim, eu sinto que esse bálsamo, quando chegar na vida deste moço, vai desinflamar muitas feridas
que está, eu não sei quem é, mas o bálsamo quando chega lá, o bálsamo quando chega lá, vai desinflamar as feridas por dentro, muitas inflamações internas. Deus te trouxe aqui para te dizer: eu tenho bálsamo para a sua vida, eu tenho presente do céu para a sua vida. Posso ser profeta na sua vida? Quando Deus me dava essa palavra, Deus dizia: diga para a minha igreja, que tem muitos que estarão lá, que estão com a alma inflamada, porque tentaram te caluniar, tentaram te degrinir, tentaram acabar com o seu ministério, tentaram tocar onde não era para tocar. Mas Deus me trouxe ali da Leão de Judá para te dizer: tem bálsamo de Deus, tem bálsamo de Deus. Você não vai sair da mesma maneira, não. Não vai, não vai, não vai. Deus está dizendo: eu vou curar ferida. Eu vou curar feridas. E sabe por que dói mais quando as feridas são abertas? Olha para esse seu irmão que está aí do seu lado. Que para alguns vai doer isso aqui agora. Diga: quem abre as nossas feridas não é os de fora. São aqueles que adoram a mesma fé que a nossa. São aqueles que dizem que defende o mesmo Deus que o nosso. São esses que abrem as nossas feridas. Mas oxalá e louvado seja Deus, que está descendo o bálsamo, não é da terra. O bálsamo ele está vindo do céu. E Deus está dizendo: eu te curo, eu te curo, eu te curo. E às vezes dentro de nós, nós dizemos assim: pastor, me feriu, eu sou super-homem, eu não sinto. Mentira, irmão. Só Deus sabe, principalmente nós que é pastor, quanto que a gente chora. Você acha que não tem diversas pessoas aqui, talvez dizendo: oh, vontade é de parar. Vontade é de abandonar. Vontade é de ir embora. Porque o que nos trai é aqueles que se dizem ser amigo nosso. Você acha que não tem isso? Lógico que tem, irmão. Aí tem alguém olhando para a igreja em pleno século XXI dizendo: não, você é crente, rapaz. Você não pode ficar cabisbaixo. Muitas das vezes nós ficamos sim. Pastor, está falando heresia? Não. A Bíblia Sagrada nos diz que logo no capítulo 1, quando Deus olhou para Jeremias, disse: oh, Jeremias, eu sou contigo e sou na sua boca. E o que você profetizar, eu vou assinar embaixo. Olha, Jeremias, é verdade. O Senhor é comigo. Jeremias começa a profetizar e o povo não dá crédito, o povo não dá valor, o povo vira as costas. A Bíblia Sagrada nos diz que um homem por nome de Passur vai pegar a Jeremias, vai bater em Jeremias, vai prender Jeremias, e quando Jeremias é solto, lá vem Jeremias profetizando: eita, você tocou no homem errado, bateu no homem errado. Mas quando passa esse temporal, olha como Jeremias está, ó. Ele está assim, ó. Ô pai, vem aqui, eu preciso falar com o senhor. Deus está dizendo: fala, Jeremias. Lembra aquela história que o senhor falou que seria na minha boca? Sei. Não foi, não. Jeremias está na Bíblia. Jeremias assim: a sua palavra na minha boca é escárnio. Jeremias estava dizendo assim: a sua palavra na minha boca é mentira. Porque ninguém está dando crédito que eu estou pregando. Aí Jeremias está dizendo assim: eu não prego mais. Eu não adoro mais. A punhalada foi grande. Eu não glorifico mais e não profetizo mais. Olha Deus olhando e dizendo: vai, questiona mais. Fala mais. Tem mais alguma coisa para falar? Aí Jeremias está olhando e dizendo: é, mas eu não posso parar. Porque Jeremias, porque uma chama, ela arde dentro de mim e não me deixa parar. A chama, ela ainda arde em nossas vidas. A chama.
já provou não consegue parar. Quem já experimentou, até nos momentos de provação, há uma chama, Jeremias diz, que entra dentro de mim e não me deixa parar. Sabe o que é essa chama, obreiros? É o Espírito Santo na vida de vocês. Sabe o que é essa chama, meus pastores, presidente? É o Espírito Santo de Deus na vida de vocês. Você acha que não tem dia que nós olhamos dizendo, ou vontade de ficar em casa, ou vontade de não ir para o culto? Aí vem o Espírito Santo e diz, levanta, eu sou contigo, levanta, eu te animo, levanta, não para! Não para! Não para! Aí talvez os filhos estão olhando e dizendo assim, tá bom, pai. Lá verdadeiramente não tem balsa. Já podemos subir. O pai disse, não, mas pode levar mais um presentinho? Eu imagino os filhos dizendo, aí não, né? Mais um? O senhor quer que leve mais um? É, por gentileza, meus filhos. Eu queria que vocês levassem mel para esse moço. Diga para o seu irmão, não tem mel no Egito. Sabe onde tem mel? Sabe onde tem mel? Sabe onde tem mel? O pai está dizendo assim, tem um bocadinho aqui. Secou trigo. Secou alimento. Mas o bálsamo não seca. O mel na casa do pai não falta. Faz brotar, sabe? Você já viu quando o profeta vai na casa da viúva, ele diz assim, o que você tem aí em casa? Ela diz assim, um bocadinho do quê? Um bocadinho do quê? Está esquecido lá. Se você for puxar a história, era a terceira vez que os credor ia. Porque a primeira eles levavam. Na segunda limpava a casa. Era na terceira que eles falavam assim, agora vai ter que ser os filhos. Levaram tudo. Mas sabe o que deixaram dentro de casa? Alguém está olhando e dizendo, o que tem aí? Ela diz, só um bocadinho de azeite. Escute, as coisas pequenas vão encher os vasos grandes. Tem muito vaso grande aí olhando, eu posso, eu sou é nada, irmão. Você só está aqui porque alguém pequeno dobrou o joelho por você. Você só está aqui porque alguém pequeno se disponibilizou. Você pode ver, a botija é pequena. E o profeta manda pegar o quê? Paga vaso. Outro vaso. Ó. E olha o pequenininho, todo dia, enchendo os grandes. Escute, todos os dias os grandão sendo enchido. Todos os dias os grandão sendo enchido pelo pequeno. Só que chega uma hora, meu pastor, se preocupe não, que os que acham ser grande vão embora. Por que que os grandes vão embora? Porque o profeta diz assim, ó, conjecturando, ele está querendo dizer assim, ó, uma hora esses vasos aí, vai tudo embora. Mas você não vai viver dos vasos. Você vai viver do resto. Você vai viver daquele que encheu aquele. É do resto que você vai viver. É do resto. Se tem azeite, fica tranquilo. Se tem azeite, fica tranquilo. Isso aqui é outra mensagem. Deixa eu dizer, Cal. E correr. Então alguém está olhando e está dizendo assim, o pai está dizendo, leva mel para eles. Mel, é, uva pisada com romã. Para chegar até a ele, por quê? O mel era para trazer alegria. Olha só, irmão, como a Bíblia é tremenda. É Israel dizendo assim, rapaz, eu sinto que esse moço que está lá com toda a prosperidade, ele não é alegre. Mas quando o mel chega lá na vida dele, vai trazer uma alegria tão tremenda para a vida dele. É o pai que não sabia quem era que estava lá. Mas o pai que conhece, meu irmão. É cada presente que o pai nos manda.
O pai está sentindo o que o filho está sentindo lá do outro lado. Está dizendo, leva mel para eles. Ó os filhos, tá bom então. Corri, vou correr para finalizar. Você está dizendo assim, tá bom então. Chega, né? Eu sei que aqui na casa de pai, não falta bálsamo. Eu sei que aqui na casa de pai, não falta mel. E não tem mais nada para nós levar. Aí Israel diz assim, pega umas especiarias. Está no texto. Aí você fala assim, especiaria não, pai. Dê a mão para o seu irmão. Dê. Diga especiarias. É o tipo de planta que tem que tirar as folhas. Então Israel está olhando e está querendo dizer assim, ó. Quando levar as especiarias para ele, sabe o que eu sinto, meus filhos? Assim como é arrancada as especiarias, você pela toda a árvore, irmão, deixa ela pelada. Israel está dizendo assim, eu sinto que já arrancaram as vestes deste moço. Mas quando chega lá, ele vai saber que um novo tempo de vestes novas está chegando. É o significado do que Jacó estava mandando para ele. Então as especiarias eram o tipo de planta que tem que tirar todas as suas folhas. E deixava a árvore nua, pelada. Era Israel dizendo, não, quando chega lá, eu sinto que já arrancaram as velhas. Irmão, você imagina nessa hora os filhos dizendo. Um dia nós já fizemos isso com o nosso irmão. Um dia nós já arrancamos as vestes do nosso irmão. Pega assim com carinho. Diga assim, sonhe comigo. Não me apunhala não. Porque você não sabe o que Deus pode me tornar lá na frente. Hoje talvez você olha para mim apenas um Zé Ninguém, mas você não sabe a trajetória que eu passei sonhando para Deus honrar. E deixa eu te dizer, sonhador, eu vim como boca de Deus para profetizar. Queira o inferno ou não, continue sonhando. Queira o inferno ou não, continue acreditando. Porque o que Deus falou vai acontecer. Aí os filhos estão dizendo, então chega. Tem bálsamo lá, filho. Ele está dizendo, não. Sabe por que você não consegue ficar no mundo? Porque no mundo não tem bálsamo. Só tem bálsamo na casa de Deus. Sabe por que você não consegue ficar no mundo? Porque no mundo não tem mel. No mundo só tem amargura. Porque mel só tem na casa de Deus. Sabe por que você não consegue ficar no mundo? O mundo te humilha, arranca suas vestes. Porque especiarias e veste nova só tem na casa do Pai. Que depa lenda racha. Pastor, tem vestes novas na casa do Pai? Tem. Olha o filho pródigo. Quando eu digo que quem tem vestes não são os de fora, são os de dentro. Os filhos tiveram todo esse tempo para poder desfrutar das coisas do pai. Só vai querer desfrutar quando o filho volta. Ainda que eu não volte mais aqui, mas eu preciso falar. Tem pessoas que quando vê o pastor levantando alguém, fica bicudo. Estou todo o tempo lá e nunca me viu. Claro, porque o que chegou está fazendo e você não faz nada. Ah, aí fica bicudinho. O pastor não me vê. O pastor não me levanta. Tem que levantar quem trabalha, rapaz. Tem que trabalhar quem faz a obra, rapaz. Tem que trabalhar quem se dedica. Aí ficam assim. Pastor, o senhor está pegando pesado? Não, é o que Deus está mandando eu falar aqui na sede da Rio de Água Viva. Quando Deus está passeando, você acha que ele não passa na casa de Jessé? Passa. Mas todos estão o quê? Sentados comendo. Aí quando ele diz assim, ué, estou vendo alguém trabalhando. Deus não levanta desocupado, Deus levanta quem está trabalhando para a obra dele. Deus levanta quem continua trabalhando na obra dele. Deus está dizendo, olá,
todo mundo dizendo, opa, mas tem um no campo apacentando as ovelhas do pai, brigando com o urso, brigando com o leão, brigando, brigando, brigando. Deixa eu correr. Aí o pai diz assim, mas vocês já estão nervosos comigo, conjecturando? O filho diz, pai, eu estou vendo que o senhor está sendo usado por Deus. Posso ser sincero? Porque tem gente que em pleno século XXI, quando ele não entende o propósito, ele começa a questionar, para que 12 dias? Para que 12 dias? É porque você não está no propósito. E quem não está no propósito, só questiona. Quem não gosta de pagar preço, só sai murmurando. Mas quem está no propósito... Eu imagino os filhos dizendo, eu estou vendo que o senhor está no propósito. Pode mandar todos os presentes, que aqui eu sei que tem, mas lá não tem. Aqui eu sei que o senhor tem algo para mandar lá para o Egito, que no Egito não tem. Aí o pai já solta o verbo e diz, então vamos mandar. Pega lá mirra para mim também. Aí os filhos estão olhando e dizendo, ih pai, pegar mirra. Para você extrair a mirra, você tinha que bater no... Aí você vai dizer assim, o senhor quer que nós desça até lá na árvore? Para extrair a mirra, o pai, se você está no propósito. Ah, quem está no propósito não questiona, faz o que o sacerdote diz. Quer ser abençoado, ouça a voz do seu sacerdote, ouça a voz do seu pastor. Eu sei que aqui não tem não, irmão, só tem lá na minha igreja. Nós faz propósito de doido lá, tem um, sei pra que é isso. Sai, não quer entrar no propósito, deixa quem quer ser abençoado, meu irmão. É assim. Aí o pai, você quer que nós vamos lá? Vai. Bate lá no tronco. Aí olha o que Israel tá querendo dizer. Eu sinto que esse menino já apanhou. Mas quando a mirra, diga pro seu irmão, mas quando a mirra chega lá na mão dele, vai poder cicatrizar algumas feridas e apagar toda a trajetória de alguém que bateu nele, que humilhou ele. Quando chegar a mirra lá, diga pra ele que as feridas serão tampadas, que quem tentou fazer mal contra ele vai ser cicatrizado. Tem mirra, tem mirra, tem mirra de Deus nessa noite. Tem mirra de Deus nessa noite. Deixa eu finalizar. Aí Israel diz assim, mas tem um terebinto também, tem como me pegar? Os filhos dizendo assim, já estamos no propósito mesmo. E se nós estamos no propósito, nós vamos até o fim, está entendendo aí? Sabe por que às vezes muitos não vão, muitos não prosperam? Porque não consegue mais sonhar. Não consegue entrar mais no mesmo propósito. Todos estão participando da campanha dos 12. E Jesus convidou os 12 para sentar na mesa. Não excluiu Judas. Mas dos 12, um não estava no propósito. Dos 12, um estava fora do propósito. Entra no propósito. Você vai ver o que Deus ainda vai fazer. Falta quantos dias ainda para acabar? Falta 3 dias, olha. 4. Você já pensou se amanhã você diz assim, rapaz, faz tantos dias que eu estou lá, falta 4 dias. E você chama mais um para vir? Traz as pessoas para entrar no propósito. Que você vai ver o que vai acontecer. Você vai ver o que Deus irá fazer. Aí Israel está dizendo, leva um terebinto lá para ele. Aleluia. Sabe o que, que é para extrair essa essência? Diga assim, seu irmão, precisava bater na raiz. Um precisa a mirra no tronco. Agora o terebinto é na raiz. Eles têm que cavucar e bater na raiz para vir a essência. Sabe o que Israel está dizendo? Israel está querendo dizer assim, sabe o que, que eu sinto? Que mexeram na base da estrutura da família desse moço.
sinto que mexeram com a base desse moço. Mas quando chega lá essa essência, ele vai saber que a família vai ser restituída. Ele vai saber que a família vai estar de volta. Talvez olharam para você nessa noite e disseram: acabou para você. O seu esposo vai morrer nas drogas, vai morrer na bebida. O seu filho vai morrer nas drogas. Ei, Satanás, você tocou na raiz. Mas tem um Deus que está dizendo: ao cheiro das águas, ao cheiro das águas, ao cheiro das águas, vai brotar de novo a sua família. Ela é projeto de Deus. Talvez até hoje alguém olhou e disse assim: separei, está uma briga danada. Mas Deus está dizendo: eu vou mandar a essência lá dentro. E a essência vai juntar tudo de novo. O que está fora, Deus vai colocar no lugar. Você crê que seu filho não vai morrer nas drogas? Eu profetizo isso na sua vida. Você crê que seu esposo não vai morrer fora da igreja? Eu profetizo isso na sua vida. O vento soprou, a tempestade chegou. Olha lá no fundo, lá, olha lá aquela criança. Já está de pé tomando posse da palavra. Já tem alguém lá no fundo dizendo: eu tomo posse, eu tomo posse, eu tomo posse, eu tomo posse. Eu creio que tem presente de Deus para as nossas vidas nessa noite. Ainda tem bálsamo na casa de Deus. Ainda tem mel na casa de Deus. Ainda tem especiaria na casa de Deus. Tem. Ainda tem. Se coloque de pé. Não vou mais avançar não. Já são 9h25. Diga assim: pastor, mas eu vi que falta um presente. Tem mais um presente que Israel mandou. E esse presente se chama amendoeiras. Que coisa tremenda a Bíblia, meu irmão. Sabe qual que é o processo da amendoeira que Israel estava querendo dizer? Agora seja profeta com força. E diga para o seu irmão: amendoeiras. É a flor que floresce depois de uma grande seca. O que que está vendo na terra? Hã? Mas na casa do pai? Na casa do pai ainda tem amendoeira. O deserto está terrível. Mas Israel está dizendo: ainda tem amendoeira. Quando as amendoeiras chegam lá, diga para este moço que vai florescer. A seca vai passar e ele vai florescer novamente. Ei, eu não sei qual é o deserto a qual você está enfrentando. Eu não sei qual é o vale a qual você está enfrentando. Mas tem um Deus dizendo: vai florescer depois dessa seca. Deus vai fazer brotar novamente a esperança. E depois que os presentes chegam, alguém tem que olhar e dizer assim: olha. Por isso que eu falo que às vezes, meu irmão, conte. Não guarde não. Porque às vezes o invejoso vai te aproximar mais rápido do processo que Deus tem na sua vida. Porque depois que os irmãos é curado, e José também ele é curado, ele vai revelar algo tão lindo. Ele vai olhar e vai dizer assim: viu? Vocês intentaram mal contra mim. Intentaram mal. Quantos já não intentaram mal contra você, hein? Quantos já não quiseram passar rasteiro em você, hein? Quantos não quiseram te ver no chão, hein? Mas quem conhece a Deus diz que nem José: vocês intentaram mal contra mim, porém o meu Deus verteu em bênção para a minha vida. Estão tramando mal e Deus está dizendo: eu tenho bênção. Estão querendo te ver no fundo do poço, Deus está dizendo: eu te tiro do fundo do poço. Estão querendo
tramaram mal e Deus está dizendo: eu tenho pressa, não para. Continue sonhando, continue acreditando, continue depositando a sua fé diante do meu altar. E sabe o que é o melhor? Porque os que tentou nos matar, você é profeta de Deus aqui. Uma hora ou outra vai depender de nós. Escuta o que eu estou falando. Quem um dia, escute que isso aqui é profético, meu irmão. O que eu vou profetizar. Se a igreja crê ou não, vocês verão com os seus olhos. Quem saiu falando mal daqui vai voltar. E ainda vai ter que pedir perdão. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Tem pessoas que está tocando na tenda errada. Você já viu quando os amalequitas invadiu a tenda, levou as coisas de Davi? Era Deus olhando, dizendo: até hoje Davi, os amalequitas saqueou, roubou, mas hoje eles tocaram na tenda errada. E quem toca na tenda errada, Deus se levanta para pelejar. Quem mexe é para dar a calamandaraça. Não mexe com a menina dos olhos de Deus, não mexe, não mexe, não mexe, não mexe. Por que, pastor? Porque José, depois de curar, ele diz assim: tem mais, hein? Vocês intentaram mal contra mim. Deus me tornou em bênção. E para saber que é Deus na minha vida, bate no peito e diga: Deus é na minha vida. Queira os caluniador, não. Deus é na minha vida. Às vezes tem que se levantar, irmão, para Deus mostrar que Ele é na sua vida. Deixa os caluniadores se levantar. Deixa as línguas mentirosas se levantar. Uma certa feita, o salmista Davi orando, ele diz: livra-me das línguas mentirosas, ó Senhor dos Exércitos. Deixa se levantar. Aí diz assim, ó: e para vocês saber que Deus é na minha vida, eu vos sustentarei a vós, aos vossos filhos e tudo que foi gerado nesses anos. Eu vou sustentar todos vocês. Não deixe de sonhar por nada. Continue acreditando. Continue depositando, ainda que todos estão virando as costas para você. Ainda que todos estão dizendo: é apenas mais um sonho. Deixa eu te dizer algo. Deus ainda vai te honrar tanto, mas tanto. Tanto. Que vai ter momentos. As pessoas que um dia olhou para você, vai ter que ver que você tem para dar agora, para ofertar. Você vai dizer: eu tenho agora para ajudar vocês. Eu vejo a mão de Deus sobre a sua vida nessa noite. E Deus dizendo: está vindo uma honraria tão grande, porque é chegado a minha hora na sua vida. E quem olhar para você vai ter que olhar de novo e vai dizer: mas será que é Ele mesmo? Deus está dizendo: é Ele mesmo. Permaneça apenas fiel, porque Deus se agrada. Todos que se levantam vão cair, diz o Senhor. Não temas. Não se preocupe. Deus me mostrava uma palavra sobre a sua cabeça, de alguém te querendo te apunhalar pelas costas. Mas tem um Deus olhando e dizendo: eu já repreendi, já cortei este laço. Eu vou honrar a sua vida, diz o Senhor. Já tinham se reunido, já tinham até tramado. Aí Deus desceu no meio da reunião e disse: esse é meu escolhido, e contra ele ninguém vai permanecer. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Eu quero orar. Você aqui, você crê que está vindo uma grande reviravolta na sua vida, na sua história, lá dentro do seu lar, moça?
Você de óculos faz assim. Você que está olhando para mim, isso. Põe a mão no coração dela aí. Põe a mão, isso. Você crê que está caindo muita coisa por terra contra a sua vida? Nessa noite? Você crê? Se você crê, você vai receber algo sobrenatural nessa noite. Sabe o que eu vejo, meu pastor? Põe a mão no peito dela, põe a mão no peito dela. O diabo está olhando para essa mãe dizendo assim, eu vou te colocar numa depressão tão profunda. Deus diz, não vai. Tem alguém orando pela vida desta moça. E tem um Deus atendendo lá no céu esses pedidos. O diabo está dizendo, eu vou entupir ela de remédio. Ela vai morrer por esses dias, bateu aquela tristeza, aquela angústia dentro de você. E você pensou que a partir de hoje vai, ainda não. Porque ainda tem promessa minha que não concretizou na sua vida. E eu sou Deus que falo e cumpro a minha boa obra. Vai ser realizada na sua vida. Vai. Põe a mão no seu coração, vou orar por você. Tem alguém que no decorrer da trajetória deixou de sonhar? Deixa eu ver, cadê você? Você disse, pastor, está tão difícil que eu vim prestar campanha hoje porque o Espírito Santo de Deus me carregou. Tem alguém? Eu vou orar por você. Eu vou dizer aqui para os obreiros que estão aqui neste altar, a todos que estão aqui e os que não vieram, soma e creia com o sacerdote desta casa. O diabo estava armando mais uma contra este ministério, mas Deus cortou o laço. Deus interviu. Mas tem alguns aqui de dentro desta casa. Me desculpe, irmão, eu sou pastor de ovelha, tá? E eu não vim aqui brincar de ser profeta com ninguém, não, tá? Porque eu sei que depois a responsabilidade fica para o pastor da igreja. Mas para de ficar levando assunto para os de fora do que acontece aqui dentro desta casa. Para de conversinha. Tem gente que ainda está dentro deste ministério e ainda está permanecendo aqui para dizer, eu não acredito que Deus está justificando ele. Fica, Tomé, que você vai ver. Porque o que aconteceu, Deus se levantou e justificou. Agora você para de ficar levando coisas para ir para fora, porque Deus irá tratar. Deus vai tratar com o crente dentro deste ministério. Ela cai. Tem alguém aqui que Deus te trouxe para ouvir esse humilde pregador a te dizer, chega. Eu já me levantei para justificar o meu. E você ainda fica com história por aí. Eu vou descer no seu lar. Deus está dizendo, se não quiser que eu toque, para. Porque toquei para atacar. Eu preciso ir. Uma irmã, vem aqui. Põe a mão no coração da pastora para mim. Essa igreja vai voltar a viver coisas sobrenaturais. Deus dizia assim, meu coração. Eu não precisava falar em sua boca, filho meu, para justificar nada. Mas tem alguém que precisava ouvir isso. Eu não sei o que ocorre. Eu não sei o que aconteceu.
mas Deus está mandando bálsamo para o seu coração, pastora, nessa noite. Abrir uma ferida. E quem estiver aqui dando lugar, adorando, glorificando, não sabe o dano que fizeram na sua história. Mas tem um Deus dizendo: eu trouxe meu filho para profetizar na sua vida nessa noite. Eu verto bálsamo dentro do seu coração. Eu curo as feridas nessa noite. E te digo, eu uni foi um para andar do lado do outro. O mistério de um é o mistério do outro. Tentaram se levantar, mas sabe por que não prevaleceu? Porque as mãos de Deus esteve estendida. As mãos de Deus esteve estendida. E vocês que é obreiro e crê, que hoje, nesses minutos e nesta hora, está sendo derramado algo sobrenatural na vida do pastor de vocês. Todos vocês vão vir aqui agora e orar com o pastor de vocês. O que tiver de engano não vai permanecer, diz o Senhor. O que tiver de engano não vai permanecer, diz o Senhor dos exércitos. A trama do inferno foi para que pudesse fechar as portas da casa de Deus. Mas ele se esqueceu que a porta do inferno não prevalece contra a porta daquele que Deus abriu, daquele que Deus otorgou. Dentro desta casa Deus diz: eu estou aqui, eu estou dentro desta casa, eu opero dentro desta casa. Ora agora, obreiros. E vocês vão viver algo extraordinário, que vai ser ministrada através da mão do pastor de vocês. Vocês vão começar a contemplar. Satanás, você vai dar o grito de derrota. Vai! Você já perdeu! Aleluia! Ela mandará. Eu sinto Deus nessa casa. Eu sinto Deus nessa casa. Quiseram trocar na raiz, mas quando quiseram trocar, tiveram que encontrar com o Todo-Poderoso lá. Deus está de erra. Rapaz, eu sinto a presença de Deus tão forte aqui dentro. Tão forte. Vocês vão ver o que vai acontecer. Queira você ou não acreditar, tem sobrenatural acontecendo nessa noite. Tem sobrenatural acontecendo nessa noite. Se eu fosse você, eu fechava os olhos e começava a dar glória misturado com aleluia. Tem sobrenatural acontecendo nessa noite. Enquanto você está aqui, Deus está trabalhando no seu problema lá fora. Enquanto você está aqui dando glória misturado com aleluia, Deus visita o seu esposo. Enquanto você está aqui dando glória misturado com aleluia, já desceu, já desceu, já desceu, já desceu, já desceu, já desceu, já tem poder, já tem milagre, já tem lepra. Isso é. Enquanto você adora, Deus te cura. Enquanto você adora, Deus te aviva. Enquanto você adora, Deus te levanta. Tem poder a sua oração. O diabo não vai te matar depressivo, coisa nenhuma. Tem um Deus dizendo: só volte a sonhar e acreditar que eu estou fazendo coisas grandiosas. Se você crê nesta palavra, glorifique e aplaude a Deus. Continue orando pelo pastor Leandro, pela pastora Elisete e pelo nosso ministério em nome de Jesus. Glória a Deus. Graças a Deus.
Aleluia. Glória a Deus. Você pode dar uma salva de palmas para Jesus? Uma salva de palmas por essa palavra maravilhosa. O Senhor falou aos nossos corações. Glória a Deus. Pastor, nós temos uma lembrança para entregar para o Senhor. Amém? Já agradecemos, aleluia, a vida do Senhor aqui nessa noite. Que o Senhor possa continuar abençoando a vida do Senhor e da sua família. Salve a igreja, que a paz do Senhor. Amém? Pastor, olha que tremendo. O senhor foi escolhido para pregar no mês de agosto, que é o mês da alegria. E a alegria é uma emoção boa, cheia de satisfação, plenitude e confiança. Quando estamos alegres, temos a sensação de que devemos seguir em frente. Sentimos vontade de realizar coisas, enfim, temos vontade de viver. É isso que Deus tem para a sua vida e para a sua casa em 2024. Um ano de muitas alegrias, um ano de realizações. Que a alegria sempre esteja presente em sua vida, mesmo que vier as dificuldades e as tribulações. E um versículo de Deus para a sua vida, Salmo 126, 5, 6. Os que semeiam em lágrimas cegarão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente andando e chorando voltará, sem dúvida, com alegria, trazendo consigo seus molhos. Deus abençoe a sua vida e a sua família. Amém. Abençoe, filha, graças a Deus. Amados, amanhã nós temos o nono dia da campanha, amém? Vai estar ministrando a palavra do Senhor amanhã, pastor José, amém? Eu tenho certeza que Deus também fará algo poderoso no nosso meio, amém? Temos cantina? Hoje não tem? Hoje a cantina está fechada? Amém? Hoje nós não temos cantina hoje, amém? Deus abençoe os nossos irmãos que vieram. Que amanhã nós possamos estar aqui mais uma vez adorando ao Senhor. Amém? Lembrando os irmãos que no domingo nós temos Santa Ceia do Senhor Jesus. Vai ser a entrega dos votos. Não se esqueça de trazer as primícias, tá bom? Vai ser um culto muito, muito bonito esse culto que nós vamos ter nesse domingo do Senhor Jesus. Amém? Levante as tuas mãos ao céu. Vamos orar, agradecer ao Senhor. Deus abençoe o pastor, amém? Todo o Ministério Leão de Judá, pastor Elisete. Manda um grande abraço para ela. Em nome de Jesus, levante as mãos, amado Deus e poderoso Pai, nós queremos te agradecer, Senhor, por este culto abençoado. Obrigado pelo renovo que o Senhor enviou sobre a tua igreja, sobre a nossa vida nessa noite. Nós queremos te render graças pela vida do teu servo, que o Senhor possa guardar a vida dele, do seu ministério, da sua família, prosperando em todas as coisas. E sobre a vida da tua igreja, meu Pai, nós pedimos que o Senhor venha nos levar em paz, em total segurança, e que amanhã estejamos aqui na tua casa para louvar, bendizer e glorificar o teu santo e maravilhoso nome, em nome de Jesus. Amém? Levante as suas mãos acima da sua cabeça e receba a bênção apostólica e depois o grito da vitória. Amém? Que o grande amor de Deus Pai, que a doce e eterna comunhão do Espírito Santo, que a paz que vem de Deus, que está sobre os nossos corações, possa permanecer, não somente hoje, mas para todos sempre. E a igreja do Senhor vai dizer... Agosto, vitória! Aplauda o Senhor Jesus! Estamos aqui no oitavo dia da nossa campanha dos 12 aqui na Igreja Rio de Águas Vivas e o pré-eleitor de hoje foi o nosso pastor Leandro, ali da Igreja Leão de Judá. E ele vai contar pra gente a experiência de ministrar na campanha de 2023. A paz do Senhor, queridos e amados irmãos, hoje tivemos uma experiência única, exclusiva da presença de Deus que foi derramado aqui na sede da Rios de Águas Vivas,
E eu já quero te deixar um convite. Ainda faltam 4 dias para finalizar esta campanha dos 12, onde Deus está curando, está salvando, está libertando, está renovando vidas. Não fique de fora. Venha contemplar o poder de Deus que está sendo derramado sobre esta casa. Então eu te convido, amanhã às 19 horas, cheguem cedo para vir adorar a Deus e ver o que Deus está fazendo neste lugar, nesta casa de oração. Então você já viu que hoje foi extraordinário o que Deus fez aqui. Te espero amanhã, no 9º dia da nossa campanha com o pastor José Ribeiro, ministrando a palavra do Senhor. Agora estamos aqui com o cantor Isaac e com o seu pai, Marivaldo, que está aqui juntamente conosco. Eles estiveram ontem, hoje também, e estarão amanhã. E ele vai contar para nós como que foi aí louvar na nossa campanha de 2023. É isso mesmo. Eu vim cantar aqui ontem. Meu Deus, foi uma experiência muito boa. O pastor me recebeu muito bem, a equipe de obreiros, a pastora, inclusive a irmã. E quero agradecer a todos. Então vem amanhã que ele estará aqui juntamente conosco amanhã também louvando ao Senhor Jesus.